fale que a Fernanda passou por aqui. Sem falar que a Fernanda passou por aqui. Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é domingo e um domingo chuvoso, como vocês puderam perceber. Mas nós já fomos na academia. A gente decidiu que sábado vai ser o nosso dia de pausa. Então, ontem nós não fizemos exercício. Durante a semana, a gente conseguiu ir todos os dias, graças a Deus, de segunda a sexta. Fizemos a pausa ontem no sábado. E hoje, no domingo, fomos treinar pra completar, pra fechar nossa semana aí com chave de ouro. Hoje nós não fomos na missa de manhã também, como é de costume, porque o Heitor não ia por conta da chuva. E aí a gente vai nessa missa das 10, especialmente por causa dele, né? Mas aí quando ele não vai, a gente deixa pra ir na missa à noite mesmo, que a gente prefere. E agora eu voltei pra casa, vou colocar umas coisinhas em ordem. Tem umas roupas pra recolher do varal, umas roupas de academia que eu lavei, pra gente ter roupa pra usar essa semana já. Tem uma loucinha também que o marido lavou mais cedo, já vou aproveitar pra secar e guardar. Aí a casa fica toda em ordem, nós vamos almoçar na minha mãe. E eu vou registrando pra vocês aí o nosso dia de hoje, tá bom? Prontinho, gente, fiz tudo que eu tinha pra fazer. Olha a sensação de paz dessa casa toda organizada. Só deixei essa garrafinha mesmo pra ela secar, porque não tem como secar ela, né? Então tem que deixar ali. Já recolhi todas as roupas que tinha ali, eu só vou guardar agora. E a casa tá toda organizadinha. E a Luninha tá ali, ó, esperando o papai sair do banho.
Gente, a melhor parte do domingo é essa, né? Almoçamos a minha mãe, agora acabamos de chegar em casa. Já fechei a janela escurinha e vamos tirar um cochilo aqui. Já acordei e acordei com aquela fominha, sabe? Quando você tira um cochilo e acorda querendo comer. Acordei desse jeito. Aí eu tinha um pão velho aqui, pão velho assim, né? Modo de dizer, mas um pão que já tava mais durinho. Aí eu fatiei ele, coloquei azeite, um pouquinho de um temperinho verde dele, salsinha desidratada, enfim. Coloquei na airfryer pra dar uma torradinha pra eu comer com esse creme de ricota que eu comprei. Eu até falei dele no meu Instagram, gente. Isso aqui é maravilhoso. Se vocês encontrarem no mercado, podem comprar sem medo. Ele é creme de ricota de búfala. É muito, muito, muito gostoso mesmo. E aí, vou comer com isso aqui. Agora já são 5 e pouquinha. A missa é às 7. Então, vou comer, depois vou tomar um banho, me arrumar e aí nós vamos pra missa. Gente, eu vou aproveitar para lavar os panos de prato que eu esqueci de lavar essa semana. Normalmente eu lavo outro dia, não lavo de domingo, mas eu esqueci, então eu vou colocar para bater aqui, que eu consigo estender antes de ir para missa e depois estendo amanhã, já tá seco para eu recolher e estender as roupas que eu lavo amanhã. E aproveitando que eu tô aqui na lavanderia, pra relembrar vocês que eu tenho um e-book, esse meu aqui tá acabadinho, ó, de ficar aqui, mas ele chama Praticidade na Lavanderia. Ele é um passo a passo de como lavar roupa, então tem muita informação preciosa aqui. Aqui são o conteúdo, né, pra vocês saberem tudo que tem dentro, ó. Eu explico a separação por categoria, separação por cor. Aqui, assim, começando pelo começo, eu explico a importância, né, dessa separação por categoria, por cor. Configuração da máquina, quantidade de produto, lista de produtos. A lista de produtos é uma das minhas partes preferidas, porque ficou bem didática, assim, bem organizadinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, só pra vocês terem noção. Então, aqui nessa lista de produto, eu coloquei todos os produtos que eu uso aqui em casa, né? Porque não faria sentido eu colocar produtos que eu não uso. Então, os produtos que, inclusive, eu ensinei vocês a lavarem roupa com esses produtos. E aí, tem aqui a função, quando usar, esse símbolozinho aqui, ó. O espaço na máquina onde a gente coloca determinado produto, né? Que aí eu até coloquei a imagem pra facilitar mais. Então, ficou bem completinho mesmo. E aí, aqui eu tenho um truquezinho de como desencardir peças brancas. Vocês sabem que eu amo branco, então eu tenho muita coisa branca. Roupa de cama, toalha de banho, enfim. Como lavar todos os tipos de roupa. Então, aqui ensino a lavar roupa preta, roupa branca, roupa colorida, roupa social, roupa de criança, roupa de cama, roupa de banho, enfim. Absolutamente todos os tipos de roupa mesmo, tá? Lavagem à mão, porque tem algumas roupas que são indicadas a lavar à mão, né? Então, eu ensino também. Limpeza e higienização da máquina. Algumas dúvidas que eu respondi, que eu pedi pra vocês mandarem lá no Instagram. Conclusões e sugestões. Então, é um e-book super completo mesmo, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição pra quem quiser comprar. Ele tá por R$49,90. Ó, o que eu sempre falo pra vocês que ajuda a gente a manter a casa sempre organizada é não deixar acumular. Então, eu sujei uma cumbuca, uma faca e uma espátula pra gente fazer esse lanchinho da tarde. Que eu e o marido comemos as torradinhas com creme de ricota. O marido já lavou, já sequei, guardei, deixei a pia bem, bem sequinha, ó. Porque provavelmente depois da missa a gente vai comer fora. Então já fica tudo em ordem pra amanhã, que é segunda-feira, pra começar a semana melhor, né? Com tudo organizadinho. Agora estou aqui no banheiro pra eu separar as roupas pra lavar amanhã, que é segunda-feira, né? Meu dia oficial de lavar as roupas. E normalmente eu faço isso, gente, à noite, depois da missa. Mas hoje eu tô bem descansada, que eu tirei esse cochilo à tarde. Então, eu já vou fazer agora, a hora que eu volto da missa, eu tô livre de tudo isso, sabe? Ó, eu tenho esse cesto branco aqui, que aí eu tiro do cesto de roupa suja que fica aqui no banheiro. Coloco aqui já separado por cor e por ordem de lavagem. Então, eu deixo por cima as roupas que eu vou lavar por primeiro, né? Que, no caso, são sempre as roupas pretas, que daí a máquina, o tambor da máquina tá mais limpo. Depois de lavar ali os panos de prato, eu vou fazer a limpeza da máquina. Então, amanhã ela vai estar zerada, e aí eu começo pelas roupas pretas, porque junta mais pelo, né? Então, eu sempre gosto de lavar por primeiro. Inclusive, essa dica está no e-book que eu tô dando aqui gratuitamente pra vocês. Aí, roupa preta, roupa colorida, roupa branca, camisas do marido, enfim. Eu vou separando por ordem aqui. Então, é isso que eu vou fazer agora.
Agora sim, higienizei lá o banheiro, depois eu mostro pra vocês. Agora o marido tá tomando banho. Aí aproveitei e passei um paninho com álcool aqui na bancada também, na mesa de jantar, e aí já vim aspirando a casa toda, principalmente ali, ó. Gente, eu tinha que ter mostrado pra vocês verem o tanto de alpiste que tinha no chão. Mas enfim, aí agora o chão também tá limpinho, da casa toda eu aspirei. A máquina tá ali batendo os panos de prato. E já já vamos pra missa. De volta para a realidade, gente, comemos um lanche delicioso. Eu confesso que eu me empolguei, exagerei. Eu amo tomar milkshake comendo hambúrguer, gente, hambúrguer e batata frita. E não é todo lugar aqui, pelo menos na minha cidade, todo lugar que vende hambúrguer que tem milkshake. E no lugar que a gente foi hoje, tinha. Então, eu não resisti, pedi um milkshake, pedimos batatinha, comemos lanche. Eu não aguentei o meu lanche, porque já tinha comido batata antes. Eu não sabia que vinha batata com o lanche. Inclusive, quem for de Maringá, já deve ter ouvido falar no seu Barnabé, ele fica bem aqui no centro. E a gente ia muitos anos, quando ele ficava mais distante do centro da cidade, que era perto da casa dos pais do marido, porque ele morava na época que a gente era solteiro, né? Então a gente ia bastante, e depois que mudou pra cá, a gente acabou não indo tanto. Então hoje a gente foi, deu vontade, então depois da missa a gente foi direto lá, e tava uma delícia, só que agora eu estou muito, muito cheia. Já cheguei aqui em casa, vou estender os panos de prato que eu coloquei pra bater aquela hora, e vou lavar os panos de chão também, que eu tô com dois panos de chão sujos aqui, uns paninhos de limpeza que eu usei pra fazer a manutenção, pra começar a semana com a casa limpa. E aí eu já vou ajeitar tudo aqui pra finalizar o dia. Mais um momento de paz do domingo, gente. Já tinha passado uma maquiagem bem leve pra ir na missa. Já tirei, lavei o rosto, tomei um banho, fiz minha skincare. Tô de pijama, deitada aqui na minha cama. Agora eu vou fazer minha novena, que eu tô fazendo. Fazer as minhas orações e vou ficar por aqui. Já já a máquina vai apitar pra eu estender os panos de chão e de limpeza que eu coloquei ali. Só estender e aí domingo finalizado com sucesso. Panos de chão e de limpeza devidamente estendidos. Agora, como eu disse pra vocês, eu vou lavar o tambor da máquina, né? Colocar a máquina pra fazer a própria limpeza. Não sei na máquina de vocês, mas a minha tem essa função já ali. Então, eu só coloco água sanitária mesmo, direto no tambor. Seleciono esse ciclo e deixo ela lavar. E daí, amanhã ela tá limpinha pra eu começar a lavar as nossas roupas. Vocês viram que eu já separei mais cedo e já tá no cesto aqui na lavanderia. Então amanhã eu só acordo, recolho essas coisas que estão no varal, dou início à lavagem das nossas roupas e aí ao longo do dia eu vou estendendo e colocando as próximas maquinadas. Mas pro vídeo de hoje, nosso vlog de domingo, foi isso, até porque agora eu finalizei tudo que eu tinha pra fazer. Vou dormir finalmente, amanhã começar uma semana abençoada, se Deus quiser. Então espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que vocês tenham gostado de acompanhar e conhecer um pouquinho mais aí da nossa rotina de domingo. Então não esqueçam de curtir o vídeo aqui embaixo e quem ainda não for inscrito no canal, já se inscrever para não perder mais nenhum vídeo por aqui, tá bom, meus amores? Era isso, um beijo e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!